Bom dia aos amigos do blog Projeto Charge 75 e do site Flat Out! Exclamação. Estamos aqui apresentando o Project Cars número 29, o Charge 75, meu e de Deus Siqueira Neto. E hoje nós vamos mostrar como que se faz a instalação das rodas Magna Americana no nosso DART, no nosso Charge Nacional. As rodas Magnum brasileiras que vieram no nosso Dodge Nacional são essas aqui. São essas aqui. Muitos consideram uma heresia o que eu vou fazer. Eu vou abrir mão dessas e vou instalar as americanas, que é onipresente nos muscle cars americanos. Mas eu acho essas rodas aqui a essência do muscle car. E o sonho tem que ser com essa roda aqui. Essa roda aqui a gente vai guardar para outro projeto. Projeto DART. Mas como tudo na vida tem seus percalços, para a instalação das rodas Magnum americanas é preciso a troca do cubo dianteiro e da furação e refurar a ponta de eixo traseiro, pois a furação utilizada pela Dodge da Chrysler do Brasil, como dizem a gíria, foi a furação francesa que vinha no Cinca Chambó. Que a Chrysler é oriunda da fábrica da Cinca no Brasil. Eu vou ilustrar para vocês aqui a diferença. Esse aqui é o cubo que a gente vai instalar no carro. Essa roda aqui é a roda Magnum brasileira. Olha a diferença aqui. Ó, é um fio de cabelo, não deixa colocar a furação, não deixa que bata a furação. Quando a gente pega o cubo aqui e coloca na roda americana da marca Will Windigans, até chupa. E hoje a gente vai abordar esse serviço, a troca do cubo dianteiro, a troca do cubo dianteiro e a posterior instalação das rodas Magnum americanas. A center cap das rodas, ou center caps, não vai ser aquela chupeta do tradicional americano, aquele copinho. Eu comprei essas center caps aqui do nosso amigo Fábio Jonas, o mago da instalação. E vou colocar aqui, ó. Tá vendo? Os pneus vão ser o icônico pneu Cooper Cobra. E a mão de obra especializada para fazer determinado serviço é do Ronald e do Dinho, os motores do Dojão. Dá uma olhada pra galera aí. É, galera. É, rapaz. A priori, é necessário todas as montagens do sistema de direção ali. Precisa retirar a pinça de freio, abrir o cubo e retirar aqui o componente do freio, o disco e o cubo em si. Nesse momento agora, você está acompanhando o início da desmontagem. Veja aqui, esse aqui é a cupilha da estopa. Essa aqui é a cupilha. Passa a estopa aí. Aqui você vê a cupilha, que foi mal travada. Não se trava a cupilha assim, se trava ela na vertical e não na horizontal. Um sistema de enrolamento mais universal possível, acho que não existiria. A cupilha, a trava aranha, a roela de encosto, os rolamentos desse cônico aqui e aqui, a gente vai abrir agora e vamos chegar no cubo. Vai lá, começa, continua. Pega o estriado. Estava. Agora a gente vai dar uma pausa para o vídeo não ficar grande. Quando tirar o cubo a gente fala de novo. Pausa aí. Aqui ó, aqui já está o cubo fora já. O cubo fora, aqui a manga de eixo. E o cubo aqui fora com o disco de freio. E agora vamos trocar o cubo ali.
aqui, os dois cubos aqui agora. A diferença em milímetro, em medidas, vocês perguntam pro barata, que eu não sei. Agora vocês estão vendo aqui o cubo velho. Agora aqui, ó. Aqui o cubo novo. Aqui o cubo velho. Aqui o disco de freio. Como vocês podem ver, ele é plug and play. É tirar um e colocar o outro. Agora a gente precisa montar os rolamentos e o redentor. Já vamos lá já agora. Pause. Novamente estamos aqui, amigos do site Flat Out Exclamação! E os parceiros da confraria do Project Cars. Aqui é o resultado do serviço. O suspensão dianteira original do Dodge Charger 75, com um cubo novo para a roda Magno americana montado aqui. A gente trocou os rolamentos, que é os mesmos rolamentos do cubo Def New. O serviço ficou assim, ó. O novo rolamento. Agora vem aqui pegar uma última roda. E aqui está com a roda agora no lugar. Dá uma olhada. Essa roda é o bicho da goiabeira, né? Não, fala a verdade. Isso aqui é a oitava maravilha do mundo, não é? Eu sei que a roda traseira também é um animal de roda, mas o coração ficou com aquela ali. Tá compradinha, tá aqui instalada agora. A gente vai colocar aqui agora, vou mandar pintar o carro daqui uns dias, eu não vou com essa roda. Eu vou botar a roda de Opala, que é aquela ali, que é a mesma furação americana, só que o cubo não deu, nós vamos ter que abrir o cubo aqui, ó, pra caber ali, mas isso é mole pra nós, essa aqui ficou bem certinho. E pra encerrar, depois de todo esse serviço aqui, como diria Carol Shelby, ou era o Steve McQueen, eu não me lembro, é um desses fodão aí de head da história do... das histórias dos Gearheads. Não há nada melhor que a melodia de um motor V8 em funcionamento. Então a gente vai novamente ver o funcionamento do Dojão em seu estado de arte. Com vocês, Sinfonia Dojão V8.